pastorinho estrela guia da minha casa, minha vida. O pastorinho é mais conhecido e difundido foguete popular do estado de Alagoas. É uma fragmentação do presépio, sem os textos declamados e sem os diálogos. É constituído apenas por jornadas soltas, canções e danças religiosas ou profanas de épocas e estilos variados. O pastorinho vem neste momento se apresentar com várias pastorinhas lindas e maravilhosas, homenagear o menino Jesus. A coreografia é da professora Carla Ionara, a coordenação e figurino, professor Edjalma. Então, pastorinho estrela, estrela guia da minha casa, minha vida. Boa noite, meu Senhor, sou a luz. Boa noite, Senhor. Oh,
abrir essa parte do meio para que as meninas possam passar, por gentileza. Vamos receber com aplausos Grupo Estelar, da professora Angélica, da comunidade dos Shells, viu gente? Fica bem pertinho. É do Lego, gente. O passarinho que me soprou enganado, mas foi com amor. É de surubim, porque o importante é que é de surubim. Do Lero, Lero de cima ou de baixo? Dos dois, né? Pronto, os dois Lero, de cima e de baixo. Parabéns, Angélica, com esse grupo estelar. Yeah.
vida. De acordo com a música, é um número que trata de uma jovem garota tão apaixonada por Deus. Para mais essa apresentação maravilhosa, Minha Casa, Minha Vida. Professora Aline Nayara, coordenação e figurino do professor Edjalma. Vamos aplaudir, gente! Thank you.
aplaudir, senhoras e senhores, belíssima apresentação. Professor Djalma, representando a paz, nossas queridas amigas que estão participando desta linda apresentação. Aproveitar a oportunidade e registrar com muito carinho os nossos amigos que vieram também lá de Umari. Grande abraço para vocês.